Meu prezado, minha prezada, ponha-se no seu lugar e será feliz. Faça isso. Se você trabalha numa empresa, se você trabalha numa entidade, se você trabalha numa instituição, tem uma pessoa que coordena, tem uma pessoa que coordena o trabalho, tem uma pessoa que dirige o trabalho, você trabalha numa escola, tem uma diretora, um diretor, coloque-se no seu lugar e você será feliz. Será feliz. Siga essas orientações, vai, faça isso. Assim diz o Senhor: em verdade vos digo, o servo não está acima do seu senhor e o mensageiro não é maior que aquele que o enviou. Se sabeis isto e o puserdes em prática, sereis felizes. João capítulo 13, versículo 16, seguinte. Meu prezado, minha prezada, possivelmente estas palavras foram ditas especialmente para Judas Iscariotes. Você lendo o contexto, dá para entender que foi dito para ele. Conforme estudioso da Sagrada Escritura, Judas Iscariotes se frustrou, decepcionou-se com o Senhor Jesus, porque ele esperava algo diferente do Senhor Jesus. Esperava um ato revolucionário do jeito da sua ideologia. O Senhor Jesus tinha acabado de lavar os pés dos apóstolos. Era um ritual costumeiro entre os judeus quando recebiam um visitante em suas casas. Na época, era tarefa própria dos criados. E o Senhor Jesus surpreende os apóstolos lavando os seus pés. Para quem esperava uma revolução política, uma tomada do poder dos romanos, acreditando que o Senhor Jesus era a pessoa oportuna, e agora o vendo diante de cada apóstolo, lavando-lhe os pés, numa atitude de humilhação, numa atitude de fraqueza, de súplica e submissão, para Judas Iscariotes deve ter sido um gesto cafona, que o motivou mais ainda para a traição. O que o Senhor Jesus diz para os apóstolos e especialmente para Judas Iscariotes serve para você e para mim. Para com Deus não podemos agir nem usá-lo para alcançar os nossos interesses, porque vamos nos frustrar. O diabo tenta fazer conosco o que fez com Judas Iscariotes. Ele está por perto para nos dizer que nós somos melhores. Isto, que não precisamos nos rebaixar, mesmo dentro de uma empresa. Às vezes tem lá um coordenador e você não se dá muito com ele. Aí vem o demônio e vai tentar você para dizer que você é melhor, que você não deve se rebaixar. Cuidado. Por isso o exemplo do lava-pés, portanto, é também uma advertência. Quem se acha o melhor, o salvo, está fechando o seu coração para o Senhor Jesus agir nele. O Senhor Jesus lavou os pés de um traidor, daquele que o negou 3 vezes e daqueles que o abandonaram no momento mais difícil. O que o Senhor Jesus fez para um deles, fez para todos sem distinção. Meu prezado, minha prezada, naquilo que você faz ou naquilo que lhe pede para fazer, amando, dê o melhor de si sempre. Amando, faça o melhor, mesmo tendo retorno, mesmo sabendo que não vai agradar. Talvez você esteja sofrendo, perde seu tempo e energia tentando agradar. Mas quem não lhe ama ou não lhe valoriza, não está interessado na sua dedicação. Porém, mesmo assim, amando, faça sempre o melhor. Faça o que tiver que fazer, sempre. Faça para Deus, sim, para Deus. Porque o mundo dá muitas voltas.